temos água, iogurte, refrigerante e suco. Agora vamos tirar a dedanha e ver o que vai acontecer. Dedanha! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, vai. Dedanha! 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, mudou. Vai. Adedonha. 5, escolhi 9. 4. 9, 10, 11, 12, 13. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 9. Falei? Ela e eu, João. Vai. Essas 4. Adedonha. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paola. Mais as 3. 0, 1. 0, 1. Maria. Para mim, sem dúvida. Tá. Acertou, miserável. Misturou. Falei. É porque eu não tô conseguindo tomar.
5 sucos no refrigerante e uma água. Ui! Ah, minha barriga. Liga, eu sou boa. Tem que botar mais coisa. É. Dá uma pausinha ali. Não, agora é Jorge. Sou eu? É, só você vir. Ai, gente. Senhor. Ai. A gente põe pra você, se você quiser. Vai. 1, 2, 3 e vai. Foi. Ai, Jesus Cristo. Caraca. Ui! Ele vai focar só em um. É, igual eu. Muito meu foi. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Agora vamos dar outra pausa pra poder encher de novo, né? Agora é a vez de Paulinha. 1, 2, 3 e vai. Ah, não sou. E eu tenho que mais. Não tem muito mais, não. Tem dois. Ah, o suco acabou. Foi. Não, a minha tá com cabelo.
Eu quero refrigerante. Refri tem gás, eu sou tudo burro. Esse refri tá baixinho. Tomei. Eu tô que é Deus. Eu vou tomar depois. Eu também, eu quero tomar que isso aqui depois. Tá delícia, gente. Você tá gostando mesmo, né? Só que dá um... Não, não, não.
você, terceiro Ellen, depois o Marinho, 750, depois Natália, 550, depois eu com 250. Oh, meu Deus! Primeiro, 400. Caramba! É, boa. Eu me saí bem muito apanhando, porque eu tô gastando suco, eu tava lascada. Aham. Uhum. Gente, tava delícia. Quando eu levantei, vi os caras, meu Deus, eu tava perto do Vinícius. Eu que tô com bom. Doce refrigerante e não ganhou. Esse é sempre muito bom. Eu vi, mas é o melhor. É o melhor que tem. Então foi esse vídeo, gente. Espero que tenham gostado. E se gostar, já sabe, deixa o like. Se gostar, já sabe, deixa o like. Siga a gente nas nossas redes sociais. Compartilha esse vídeo. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal.